Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Nina Vaidosa e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês a minha experiência com esse kitzinho aqui da Cadvel e eu espero muito que vocês gostem. Essa linha aqui é a linha da Detox. Então, gente, já no comecinho desse vídeo, antes de eu começar a compartilhar com vocês a minha experiência com esse produto, com esses produtos, né, com essa linha, eu já vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, e deixa seu gostei também para mim no vídeo. Gente, essa linha da Cadvel, que é a linha Detox, ela é composta por cinco produtos, mas quando eu fui comprar para testar, né, não tinha a proteína, não tinha os dois primeiros produtos que faz parte do kit, que é o suco verde e o outro produtinho que agora eu me esqueci o nome, eu vou deixar aqui na tela, tá bom, para vocês, que faz parte desse kit, mas eu não achei lugar nenhum, não achei na Beleza na Web, nem achei em perfumaria para comprar, mas quando eu achar, com certeza eu vou comprar, porque esse kitzinho, só esses três produtos aqui já é maravilhoso, já falo para vocês que eu super amei. Eu vou passar aqui no takezinho, eu usando esses produtos e mostrando para vocês como meu cabelo é de verdade. É cacheado, eu não faço progressiva já faz algum tempo e eu gosto de comprar produtos assim para manter o efeito liso da escova e da chapinha e dar uma protegida e dar uma revitalizada no cabelo. E esse produto aqui super funcionou no meu cabelo, apesar dele ser detox. É que detox, a proposta do detox é fazer uma limpeza mais profunda, mais purificante no nosso couro capilar. Ele deixou meu cabelo maravilhoso, deixou meu cabelo incrível. Então eu vou passar aí mostrando pra vocês. Oi, gente, hoje eu vou compartilhar com vocês, vou mostrar pra vocês o passo a passo, né, dessa linha detox da Cadvel. Eu vou usar, primeiro eu vou aplicar a proteína, depois eu vou lavar com esse shampoo, shampoo de jambu. Tem jambu na fórmula e como máscara vou usar essa própria máscara também da Cadvel, não é da mesma linha, eles não têm da linha Detox, eles não têm máscara, só tem o um condicionador. Aí eu vou aplicar essa máscara da Cadvel, que é maravilhosa, tem resenha dela no canal pra vocês, tá bom? E depois que eu tirar a máscara, eu vou aplicar o condicionador da linha Detox, toda essa linha. E pra finalizar meu cabelo, vou finalizar com esse leite de açaí óleo também da Cadvel. Aqui tem resenha de toda essa linha de açaí no canal, tá bom? Você pode conferir depois que você assistir esse vídeo. Agora vamos lá, vou desembaraçar meu cabelo e vou aplicar a proteína no comprimento do meu cabelo. Essa proteína ajuda a fortalecer e dar uma encorpada no fio, sabe? Eu amo o efeito que ela dá no meu cabelo. Agora são 11h30, eu vou deixar mais ou menos 1h30 no cabelo, 1h30, mais ou menos eu vou lavar meu cabelo. Para retirar a proteína e retirar todos os resíduos do meu couro cabeludo. Pronto, gente, agora eu vou deixar descansar aqui meu cabelo, tá bem durinho, mas a proteína é para isso mesmo, né, para fortalecer o cabelo, repor tudo aquilo que o cabelo vai perdendo ao longo dos dias. Essa linha pede para que a gente aplique de 10 em 10 dias, faça esse processo de detox no, nos cabelos, né, essa limpeza bem profunda nos cabelos, esse tratamento detox no cabelo a cada 10 dias. Eu tô fazendo a cada 15 dias, que é no domingo que eu digo que eu tenho mais tempo, assim, então eu faço a cada 15 dias. De 15 em 15 dias eu lavo meu cabelo com shampoo de resíduo para tirar as impurezas do meu cabelo, para limpar profundamente meu cabelo. E após 15 dias que eu fiz a lavagem do meu cabelo com shampoo anti-resíduo, eu venho com esse tratamento da Cadvel com a detox de todo o meu couro cabeludo, de todo o meu cabelo. Então, é isso. Agora eu vou aguardar 1 hora, depois eu vou lavar meus cabelos com shampoo. Eles pedem para que esse shampoo. Cadê aqui? Eles pedem para que o shampoo seja diluído em água, porque ele é bem forte, esse shampoo. Então, eles pedem para colocar um pouquinho no potinho e diluir o shampoo em água. E é assim que eu vou fazer, tá bom? Aí depois eu vou vir com a máscara, como eu falei pra vocês, condicionador e depois o ressuscitador de fios. E eu venho mostrar pra vocês o resultado final.